Ô, galerinha, beleza com vocês? É, estamos aqui de novo, pessoal. Muito legal, garotinho. Nosso canal já está chegando, já chegou aos 4.100, garotinho. Visualizações, valeu, galerinha. Valeu todos os países que estão nos acompanhando. É, Canadá, México, Portugal, Índia, Estados Unidos e Argentina, garotinho. Vai, e tem mais uns dois aí que eu não tô lembrando, garotinho, mas muito legal, hein? Todo mundo obrigado, pessoal. Né não, Factor? Fala aí, Factor. Dá uma boa dia. Boa dia. É, bom dia, garotinho. Ô, pessoal, todo mundo aí, aqui quem fala é a Factor. Muito legal, garotinho. Manda, eu tô sentindo algumas coisas estranhas aqui. Quem que foi? Tá assistindo o quê? Ah, a suspensão tá meio estranha. Na minha roda de trás parece que tá meio balançando quando tá numa certa marcha. Eu percebo na terceira motoca. Você já viu? Parece que ela tá bobeando atrás. Nossa, que história é essa, garotinho? O que tá bobeando atrás aí? Eu não tô lembrando não disso aí não. Não percebi nada não. Falando, Faco, pelo amor de Deus. Vem, eu tô aqui agora. Você tá no piloto automático, é eu que tô indo. Não, deixa que eu vou pilotando, garotinha. Não, coloca o piloto automático, não. É. Vem, eu tô, dá uma olhada aí na frente. Cuidado, hein, garotinho. Mas estamos não caminhando, vamos. Olha o meu caminhão, eu tô. Cuidado, olha, tô em dois caminhão, garotinho. Calma, tá certo, tô indo de boa. Vamos lá, garotinha. Ó, nós temos que virar aqui à direita, motoca. É, porque a gente vai fazer o retorno. A gente tem que pegar ali na frente, ali na Avenida do Barão. Ei, motoca, toma cuidado onde você vai. Olha, os caras tá trabalhando aí, motoca, cuidado. Vai, motoca, vai na terra aí, cuidado, eu vou cair. Calma, fica de boa, pô. É só não acelerar muito. Calma, não tá não. Fica de boa. Olha, eu tava vendo que esse cara passou do nosso lado. Pelo amor de Deus, que susto. É, tá, já tá vindo no embalo, garotinho. Agora se ferrou, agora vai ter que parar ali atrás. É, e nós vamos continuar. É, que é isso, Otávio? Tá ultrapassando pela direita. Ainda pior, para na faixa, garotinho. Não pode fazer isso. É, garotinho, aqui tá... É porque a gente já vai entrar, ó. Já vai abrir o farol rapidinho. É, da hora, Julião é firmeza mesmo, Dante, da hora. É, sabe, Marcel? É, Marcel Palmeirense, gosta de fazer umas pescadas lá, garotinho, da hora, hein? Postou uma foto lá no Face, e o rapaz saiu na revista, garotinho, pescou um peixe lá da hora. Da hora, garotinho, da hora. É, estão chegando no nosso lugar aqui, hein? Corintiano na veia, é. Valeu, Jeff! Você é cheio de firmeza, é. É, da hora, garotinho. Ah, normal, garotinho. Vamos lá. É, quero dar um salve também pra galera lá também. Aqui, ó. Tem o Wesley, tem o Wilson. Salve, viu? É, Alexandre, é. Alexandre é top, é fera. E tudo de informática, da hora. Que isso aí, Otávio? Tá se aproximando. Meu sensor detectou.
lugar no motoca. Ô, Gordinho, eu sou corintiano, faz isso não. Não pode, né? É, você viu? O senhor não conheceu a gente, Fato. É. Falou, Gordinho, tá com... É, Fato, você viu? Caramba, motoca, o tiozinho não conheceu nós, que legal. Você viu? Ele falou que você gosta de falar é o Gordinho, é. Da hora, Factor, da hora. Isso aqui é legal, garotinho, reconhecimento. Vambora, galerinha. E aí, pessoal, gostaram